Rainha do pop. Rihanna, good girl, so bad. Essa pedrada você só escuta aqui na RZFM. No O Robson tá rindo ali no canto da Robson. My Umbrella, meu guarda-chuva. Rihanna que nunca mais voltou aos palcos, dona de uma linha de maquiagem. Eu gosto de Rihanna, Quem faz uma música chamada Guarda-chuva? Previsão de chuva hoje na capital.